progride. O Carlão consegue o passe mais à frente. Se manda por ali o Jonas. Devolveu de calcanhar. Pode vir o chute de longe. Gol! Madalena pro ACP! No chute de longa distância, o camisa 7 guardou. Tá inaugurado o placar no Olímpio Barreto. O ACP tá na frente, Thiago Valenciano. Ai, vai ter story do embaixador, viu, Johnny? Tamo esperando o Gustavo Lima colocar no story, viu? Belo chute do Madalena de fora da área. Não deu pro goleiro Júnior do Apucarana. Madalena, jogador muito rodado, muito tempo do interior de São Paulo, Marília, Grêmio Prudente, agora brilhando aí com a camisa do ACP. Camisa 7, boa riscada. Movimentou a partida, deu aquele algo a mais, aquele pedacinho que faltava para o ACP chegar ali, tirando a zica o Madalena do corpo, 1-0 para o Paranavaí, de olho na classificação para a próxima fase. Johnny?